Tadam! Gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou a Ana. E eu sou o Júlio. E no vídeo de hoje vai ter muita batata frita. É, a gente pegou todas as batatas fritas do McDonald's. Muita coisa. Foi todas mesmo, porque o pessoal tava fechando e eles tiveram que assar pra gente. Desculpa aí, pessoal do McDonald's, e muito obrigado pelo atendimento. Vocês foram nota 10. McDonald's aqui de Mauá. Bom, só explicando um pouquinho por que o vídeo a gente acabou indo lá tão tarde também, porque a gente foi pedir pelo Uber Eats e a gente não conseguiu fazer o pedido pela quantidade de batata. Eles acharam que era golpe, conforme o pessoal do McDonald's explicou pra gente, então por isso que a gente teve que ir até lá e fazer. E esse vídeo foi gravado dia 30 de março, dia da batata frita, porque tava com uma promoção incrível no McDonald's. A gente tava pensando em qual desafio fazer pra trazer pra vocês hoje, e aí o Júlio viu essa promoção e já deu o estralo de comer muita batata. E fomos pra cima. E aí a gente viu pra dar 3 quilos pra mim, e 1 quilo para Ana, porque batata frita é muito mais difícil, né? Fritura, usa muito mais água, pode ter certeza que vou usar uns 2 litros de água, vou usar bastante água, e vai ser bem difícil, não é igual aquele que eu fiz o anterior, que tinha macarrão e frango, que você usa bem menos água. Por esse parâmetro de peso, a gente pegou 40 McFritas, muita coisa, mas a gente vai pesar aqui na frente para vocês, e o valor vai estar aqui na tela. Pela promoção, acabou não pesando tanto, né? Mas ainda assim... ficou mais barato do que a gente pedindo pelo aplicativo também, porque como a gente foi lá no aplicativo do McDonald's, eles estavam com uma outra promoção de 4 batatas por R$17. Então acabou saindo R$160, 40 batatas, que dá tipo 4 quilos, mais ou menos, eu acho. Batata é bem mais difícil. A Ana acabou de tarar. Meu Deus. Melhor você tirar daí e depois pôr com a mão. Pra ver. Próximos. Caímos aqui, ó. Meu Deus. Então é isso. 885 gramas. Agora a gente vai montar o do Júlio. Taradinha. Uma. Quanto que deu? 10? 870, praticamente o mesmo que o meu. Yeah, so we hit the dance floor, body on my want a little bit more. 2.400. Olha a mesa como tá ficando. Quase 3 quilos de batata no McDonald's.
Parece um monstro isso aqui. E aqui estão nossas torres. Tá gigante. E olha só, a gente tá fazendo vocês economizarem. A gente compra 40 McFritas, você compra um, assiste a gente e fica satisfeito do mesmo jeito. É, e esse aqui é aquele tipo de desafio de comida, né, que dá pra comer em casa. Ah, é, todo mundo tem um McDonald's. Quer dizer, quase todo mundo tem um McDonald's na sua cidade, né? Mas quem não tem McDonald's também dá pra fazer batata frita em casa. É, tem muita receita de batata frita no estilo do McDonald's. Então você pega a receita e faz também, que vai ficar bem parecida. E aí, se você comprar batata frita ou fazer em casa, depois de assistir o nosso vídeo, lembra de marcar a gente lá no Instagram também, pra gente poder repostar. Inclusive, se você ainda não segue a gente lá no Instagram, aproveita pra seguir @casalnascimentooficial. Quem segue a gente lá no Instagram sabe antes quais são os vídeos que vão vir pro canal. E a vantagem é de você já preparar a comida, assistir a mesma comida que a gente vai comer. É. Olha a vantagem aí, então segue a gente lá no Instagram também. Batatas Infinitas merece que você se inscreva no canal e ative o sininho, hein? Ah, e já deixa seu like que você sabe que com certeza esse vídeo vai ser bom. Com certeza. O cheiro de batata frita, cheirinho de óleo. Óleo do bom. Bom pra cabeça só. Cronômetro na tela. Solta o som. Come! É pra comer rápido? Hoje vai ser rápido, galera, senão não dá. E fritura é bem tenso, tem um vídeo aqui no canal que o Júlio comeu acho que quase 1 quilo de onion e batata frita, fora um lanche enorme. Não é boa, não. Não. Boa. Aproveita para comentar aí também de qual fast food é a sua batata favorita. No vídeo do Drive, a gente pegou batata de alguns lugares e lá a gente falou qual que a gente achou mais gostosa também. Se você ainda não viu, tem o card aqui. Pessoal, eu tava comendo rápido. Só que eu vi que parece que não descia, parece que travava aqui no peito. Então eu vou comer mais tranquilo. Essa batata aqui não tá normal, não. Acho que vai dar não aí. Comi metade. Já foi, não foi não? Pelo amor de Deus. Não. Ah, sei lá. A gente come, come batata e as torres não diminuem. É realmente muita batata. Não. A mão cheia de óleo.
fácil não, hein? Tá faltando uma musiquinha aqui. Os afigos você não chega nem perto da sua capacidade, mas é tanta fritura que você trava. Pra ajudar um pouco psicológico, eu coloquei todas as batatas no cantinho. Entender que falta pouco. E eu vou pegar meu celular pra gente colocar uma musiquinha pra ouvir também, pra dar uma ajudada. Acho que batata frita agora pra mim vai ser o Yakult. Vai ser igual o vídeo do Yakult. Nunca mais. Porque eu comi batata frita. Não. Pelo amor de Deus. Tá focando? Não! Vai fazer teu infarto. Tá bom, tá ficando, tá muito magrinha. Tá bom, um pouquinho. Tá bom. Última batatinha! Pessoal, vou deixar a câmera focada no Júlio, porque eu vou deitar enquanto ele termina. Ufa! Vamos lá, falta pouco, olha. Um pouquinho. Parece pouco, mas é uma montanha isso aqui pra mim, nesse momento. Então é isso, desafio concluído. Como pensado, foi bem difícil, porque batata frita não dá pra você comer sem água, acaba sendo bem seco, né? Bem difícil. É, fritura é muito fritura. Difícil, na verdade, né? Tipo, tudo relacionado à fritura eu tenho um pouco mais de dificuldade também. Mas eu, no meio ali, tava achando que já não ia dar. Eu comecei a tomar bastante refri pra poder ajudar e conseguir. Então, desafios com frituras, não menosprezem. Dobra esse peso aí, porque vai precisar de água. E se você gostou do vídeo e também gosta de batata frita, aproveita para deixar o seu like e colocar aí na hashtag fritas. E se você que assistiu esse vídeo e não é inscrito, que a gente sabe que você não é inscrito, que tem muita gente assistindo e não é inscrito no canal, se inscreve aí, porque dá aquela força pra gente crescer cada vez mais e fazer mais desafios monstruosos.
E esse foi o vídeo de hoje. Valeu! E chegou o momento do salve. O salve de hoje vai para o Paulo e para a Eliana, para o Hugo, de Astorga, Paraná, para a Turma de Canela, Rio Grande do Sul, para o Marcos, do Pará, para a Suega, de Ribeirão, do Pires, Bahia, e para o Massaque. E se você quiser receber o salve no próximo vídeo, a gente vai selecionar os 6 primeiros que pediram o salve e mencionarem a hashtag Fritas. Valeu, galera, tamo junto e até a próxima!